viu, né? Não, a Belém tem 200 e poucos mil no Twitter, quer ver? Olha só, presta atenção. Presta atenção como ele é... Eu não estou defendendo ele, porque ele é meu amigo, porque eu acho que pode... Presta atenção como ele é influente. 106 mil no Twitter, quer ver o Facebook? Vou te mostrar aqui.